Acorde, ainda a poesia, ela é maior que todos os acordes. Acorde, ainda a poesia, ela é maior que todos os acordes. Olá, sou Suzene Furtado. Eu sou a Verdinha Priscila Lauredo. Quem vos fala é o Hamilton, da Escola Integrada, o Camisa Amarela. Eu sou Samuel Fonseca. Nós formamos a equipe da Rádio Escola Empom e agradecemos pela oportunidade de chegarmos pertinho de vocês. Rádio Escola Empom. A nossa escola em movimento por você. Acende a fogueira. Neste programa, você aprenderá a fazer paçoca, ouvirá piadas e brincadeiras sobre uma das festas populares mais queridas do Brasil, a Festa Junina. Saberá como surgiu a dança da quadrilha. Tudo isso e muito mais. Informe Empom. Devido ao aumento dos casos de Covid e gripe na comunidade escolar, o colegiado deliberou pela volta do uso obrigatório de máscara dentro da escola até o dia 31 de julho. Pelo mesmo motivo, nossa festa junina foi adiada. A nova data é o dia 20 de agosto. Anote em sua agenda, será uma grande festa. Biblioteca Viva, Biblioteca Viva. O bilhete é um gênero textual muito usado em nosso dia a dia. Escrito em pequenos pedaços de papel, ele traz informações em poucas palavras na primeira pessoa. O texto começa com o nome de quem irá recebê-lo. Depois, temos a mensagem e, na despedida, palavras afetuosas, como abraços, beijos e o nome de quem escreveu, seguido pela data em que foi escrito. Os bilhetes podem servir para fazer um convite, contar um fato, pedir ou avisar algo. Normalmente, o bilhete é trocado entre pessoas que são íntimas umas das outras, como mãe e filha, aluno e professor, amigos. As festas juninas apresentam esse gênero textual na brincadeira Correio Elegante. Uma pessoa manda um bilhetinho para alguém, identificando-se ou permanecendo no anonimato. Quem recebe decide se vai responder ou não. O bilhete não é entregue diretamente ao receptor. Há um ou mais mensageiros, chamados de carteiros, encarregados dessa tarefa. São exemplos de bilhetinhos com mensagens de amizade. A amizade não se compra, se encontra. É melhor o amigo perto que o irmão longe. E são exemplos de bilhetinhos de amor. Você é o queijo da minha goiabada, a azeitona da minha empada. Se minha vida fosse uma música, você seria aquele refrão que não sai da cabeça. Eu levantava voo acima. Poetize. As quadrinhas são poesias simples, criadas pelo povo. Recebem esse nome por serem formadas por 4 versos rimados, cada um deles com 7 sílabas. O escritor e folclorista Ricardo Azevedo apresenta inúmeras quadrinhas em seu livro Armazém do Folclore. Aqui apresentamos algumas a vocês, nas vozes dos alunos do 5º A, Giovana Giacomini, Lucas Adriel e Lara Palmeira. Também com as vozes dos alunos do 5º B, Alanis Cristine, Tiago Reis e Ana Paula Lopes.
A roseira, quando nasce, toma conta do jardim. Eu também ando buscando quem tome conta de mim. Você ontem me falou que não anda nem passeia. Como é que hoje cedinho eu vi seu rastro na areia? Minha mãe tá me chamando e diz a ela que eu já vou. Estou lendo uma cartinha que o meu amor mandou. Você me mandou cantar, pensando que eu não sabia. Pois eu sou que nem cigarra, canto sempre todo dia. Lá no fundo do quintal tem um tacho de melado. Quem não sabe cantar verso, é melhor ficar calado. Eu vou dar a despedida como deu quero. Depois da festa acabada, pernas para que te quero. Música popular brasileira. Com vocês, Rubinho do Vale, interpretando Eu Vou Entrar na Quadrilha. Eu vou entrar na quadrilha. Eu vou entrar na quadrilha. Nesse dia tudo brilha, eu não vou ficar parado. Quero cair nessa dança com minha dama do lado. Dou um passo para o lado e 2 passos adiante. Dou um passo para o lado e 2 passos adiante. Paro na frente da dama com um sorriso radiante. Paro na frente da dama com um sorriso radiante. Vou tirar o meu chapéu em sinal de cortesia. Vou tirar o meu chapéu em sinal de cortesia. E cumprimentar a dama com prazer e alegria. E cumprimentar a dama com prazer e alegria. Eu vou entrar na quadrilha. Eu vou entrar na quadrilha. Nesse dia tudo brilha, eu não vou ficar parado. Quero cair nessa dança com minha dama do lado. Mais um passo para o lado e fico no meu lugar. Mais um passo para o lado e fico no meu lugar. Quem anda pra frente agora é a dama que faz meu par. Quem anda pra frente agora é a dama que faz meu par. Tiro meu chapéu de novo com meu joelho no chão. Tiro meu chapéu de novo com meu joelho no chão. A dama dá uma volta em volta do meu coração. A dama dá uma volta em volta do meu coração. Eu vou entrar na quadrilha. Eu vou entrar na quadrilha. Nesse dia tudo brilha, eu não vou ficar parado. Quero cair nessa dança com minha dama do lado. Batendo palma pra cima, batendo com o pé no chão. Batendo palma pra cima e batendo com o pé no chão. Estendo a mão pra menina e a outra no meu coração. Estendo a mão pra menina e a outra no meu coração. Batendo palma pra cima, batendo com o pé no chão. Batendo palma pra cima e batendo com o pé no chão. Estendo a mão pra menina e a outra no meu coração. Estendo a mão pra menina e a outra no meu coração. Eu vou entrar na quadrilha. Eu vou entrar na quadrilha. Nesse dia tudo brilha, eu não vou ficar parado. Quero cair nessa dança com minha dama do lado. Verde, Perto. verde perto. Oi, galerinha! Deixa eu contar uma coisa. Eu simplesmente adoro essa época do ano, onde as temperaturas caem, o céu fica tão lindo que chega a doer o olho. E ao entardecer, um pôr do sol de tirar o fôlego que pinta o horizonte em tons de rosa e laranja. Então, com esse clima maravilhoso, que eu adoro, é claro que eu não poderia deixar de aproveitar aquele cardápio quentinho que a estação de inverno nos proporciona, né? Falando em inverno, pensamos em pratos quentes e, com eles, as especiarias que os tornam tão especiais. Tá bom, eu sei, vai que não é todo mundo que gosta delas,
é tipo assim, ou você ama ou odeia, né, verdinho? Não tem meio termo. Cravo, canela, amendoim, erva doce, gengibre, noz moscada, enchem minha boca d'água só de falar. Pra mim, comer arroz doce sem canela, bolo de fubá sem erva doce, é o mesmo que comer cajuzinho sem amendoim. A tradição de utilizar essas especiarias nas comidas típicas das festas juninas foram trazidas pelos colonizadores portugueses, que cultivavam esses produtos entre os meses de junho e agosto. Claro que muita coisa foi adaptada pelos indígenas, como a pamonha, a pipoca e a canjica. O pé de moleque foi uma criação das duas culturas, indígena e europeia, que a princípio assava o bolo com castanha de caju e rapadura para ficar bem docinho. Mas muita coisa mudou até chegar no doce que conhecemos hoje. E como uma boa verdinha que sou, faço uso dessas especiarias ao longo de todo o ano. Afinal, tomar um chá gostoso, comer um bolinho caseiro, um caldinho ou uma sopa bem temperada, não precisa esperar São João aparecer, né? E para os verdinhos que já colocaram a mão na massa e cultivam algumas dessas especiarias em casa, aproveite para fazer alguma receita e sinta o prazer de colher da sua horta sua erva ou especiaria preferida. Curiosidades. Você sabe como surgiu a dança da quadrilha? Ana Júlia, do 7º B, conta pra gente. A quadrilha, dança tradicional das nossas festas juninas, tem origem nos bailes franceses do século XVIII. Essa festividade camponesa foi trazida para o Brasil pelos portugueses na época da colonização, como uma celebração pelas colheitas. Ainda hoje, as festas juninas são comemoradas em todos os estados e em cada um deles recebe as influências da região. A quadrilha é a dança folclórica coletiva mais conhecida no Brasil. Os termos falados pelo apresentador da festa são expressões francesas abrasileiradas. Um toque bem brasileiro adicionado à tradição é a encenação cômica de um casamento e a homenagem aos santos católicos, como São João, Santo Antônio e São Pedro. A quadrilha é dançada aos pares. Os casais dançam em rodas, cortejos e túnel. A roupa da quadrilha junina é o traje caipira. Os homens usam camisas xadrez, chapéus de palha e bigodes desenhados no rosto. As mulheres usam vestidos coloridos, maquiagem e tranças ou Maria Chiquinhas no cabelo. As músicas da quadrilha são música instrumental, caipira, forró e baião. Ria se puder. O caipira tava lá na festa junina, né? E aí ele tava brincando lá na pescaria. E aí ele tirou um smartphone. Aí o amigo dele perguntou: e aí, compadre, o que você vai fazer com esse prêmio? Aí ele falou assim: uai, o fone eu vou ficar pra mim, o smart eu vou dar pra minha mulher passar nas unhas. Um homem da cidade foi numa festa junina lá no interior. E aí ele viu aquele tanto de comida, né? Aquela comida farta, caldo de mandioca, caldo de feijão, batata, milho cozido, milho frito, milho de tudo que é jeito. E aí ele perguntou para um capial lá da roça, né? Opa, essa terra aqui dá muita mandioca? Aí o homem falou: não, dá nada não, senhor. Dá muita batata? Não, dá batata também não, senhor. Dá muito feijão? Não, dá não, senhor. E milho, dá muito milho? Ah, nem brincando, dá milho também não, senhor. Ah, então quer dizer que se plantar aqui, essa terra não dá nada. Uai, aí se plantar é diferente, né? E aí, quem sou eu? Quando eu tinha 5 aninhos, chegou a época da festa junina da minha escola e a gente tinha que vender votos para virar rainha da pipoca. Naquela época, meu pai e minha mãe não tinham muito dinheiro para comprar votos, mas o meu padrinho, que era dono de uma loja lá em Venda Nova, resolveu levar a minha cartela de votos para vender para os amigos. E todo cliente que entrava na loja dele, ele fazia comprar um voto.
E naquele ano eu virei a rainha da pipoca. Dancei com um vestidinho todo enfeitado de pipoquinha. Fui o destaque da festa junina e ainda ganhei uma lembrancinha. Daquele ano em diante eu virei uma pessoa apaixonada por festa junina e não perco uma. E então, conseguiu descobrir quem sou eu? Tô sabendo! Com Maria Antônia Caldeira. Oi pessoal, eu sou a Maria e esse é o Acende a Fogueira. Bom, hoje eu vou comentar com vocês sobre a vida do pintor Alfredo Volpi. Um dos artistas mais importantes da segunda geração do modernismo foi Alfredo Volpi, um pintor ítalo-brasileiro. Gostava muito de desenhar formas geométricas e se divertia transformando-as em fachada de casas, em cataventos, bandeirinhas e em cada pintura ele mudava as formas de lugar, trocava as cores e inventava outras formas. Nasceu no dia 14 de abril de 1896 em Lucca, Itália. Em 1897, sua família emigrou para o Brasil e fixou residência na região do Ipiranga, em São Paulo, onde estabeleceu um pequeno comércio. Alfredo começou a pintar em 1911. Sua obra mais conhecida é Catedral, criada em 1973. Faleceu em São Paulo, no dia 28 de maio de 1988. A alegria, o colorido e a poesia das festas populares retratadas nas telas do artista ítalo-brasileiro serviram de inspiração para as escolas desenvolverem as atividades nas programações juninas. Bom, pessoal, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. Beijo. Dinheiro na mão. 4 dicas para ganhar dinheiro com as festas juninas. Texto produzido pelo professor de matemática Edson Pereira Arruda Filho. Após longos 2 anos sem as tradicionais festas juninas, o retorno presencial das festividades promete aquecer as vendas dos pequenos negócios de diversos segmentos, com comidas e bebidas típicas, bem como vestimentas próprias, produtos sazonais e decoração temática. O período pode ser um diferencial para aumentar as vendas e atrair novos clientes para o seu negócio. Em alguns estados, as festas de São João se estendem até julho, o que pode garantir um lucro extra para quem empreende. Para ajudar os donos de pequenos negócios a se prepararem para a temporada de festas juninas, elaboramos 4 dicas para potencializar os ganhos do seu negócio. Antes do arraiá começar, planejamento e organização não podem faltar. Essa é a dica número 1. O planejamento de ações e a organização de estratégias são fundamentais para o sucesso do seu negócio neste período. Reveja seu portfólio de produtos e serviços com o olhar direcionado ao tema. Observe tudo aquilo que pode ser aproveitado nesta época, acrescentando itens novos ou modificando a forma de apresentação. Outro ponto fundamental é conhecer a sua capacidade de produção e de atendimento para não ter problemas. Defina sua expectativa de vendas e programe-se para a compra de matéria-prima, de itens para revenda ou para a contratação de estrutura para os eventos. Dica número 2. Aposte na decoração temática para encantar os olhos do seu cliente. O clima é de alegria e descontração. Por isso, não economize na parte decorativa para chamar a atenção do seu cliente. Para manter o alto astral, utilize bandeirinhas, chapéus de palha, músicas típicas, fogueiras e balões que fazem parte das tradições juninas. Avalie com seus colaboradores a possibilidade de usarem adereços, enfeites, maquiagens típicas. Além de ser uma oportunidade de diversão no ambiente de trabalho, é também a chance de mostrar que o negócio está preparado. Dica número 3.
Olha a pescaria digital! Transforme suas redes sociais em seu aliado na divulgação. Apesar do retorno das atividades presenciais, as vendas online seguirão em alta para alguns consumidores. Portanto, aproveite os seus canais digitais para atrair a atenção dos seus clientes. Dica número 4. Assim como na quadrilha junina, é bom demais ter parceiros. São muito bem-vindas parcerias com produtores ou fornecedores locais que façam produtos relacionados com festa junina e que podem agregar valor ao seu negócio, seja com um brinde temático, artigos para customização do ambiente. Se você for do ramo da alimentação fora do lar, busque fornecedores de alimentos típicos para incrementar o cardápio do seu negócio. Receitas que levam ingredientes simples e de baixo custo podem ser oferecidas como boas opções e preços mais acessíveis. Quando eu falar história, vocês vão falar agora. Quando eu falar agora, vocês vão falar história. Agora, agora, agora. História, história, história. Agora, história. A casa que Pedro fez. Esta é a casa que Pedro fez. Este é o trigo que está plantado no quintal da casa que Pedro fez. Este é o rato que comeu o trigo que está na casa que Pedro fez. Este é o gato que matou o rato que comeu o trigo que está na casa que Pedro fez. Este é o cão que espantou o gato que matou o rato que comeu o trigo que está na casa que Pedro fez. Esta é a vaca de chifre torto que atacou o cão que espantou o gato que matou o rato que comeu o trigo que está na casa que Pedro fez. Esta é a moça mal vestida que ordenhou a vaca de chifre torto que atacou o cão que espantou o gato que matou o rato que comeu o trigo que está na casa que Pedro fez. Este é o moço todo rasgado, noivo da moça toda mal vestida, que ordenhou a vaca de chifre torto, que atacou o cão, que espantou o gato, que matou o rato, que comeu o trigo que está na casa que Pedro fez. Este é o padre de barba feita, que casou o moço todo rasgado com aquela moça toda mal vestida, que ordenhava a vaca de chifre torto, que atacou o cão, que espantou o gato, que matou o rato, que comeu o trigo que está na casa que Pedro fez. Este é o galo que cantou de manhã para acordar o padre de barba feita, que casou o moço todo rasgado com a moça toda mal vestida, que ordenhava a vaca de chifre torto, que atacou o cão, que espantou o gato, que matou o rato, que comeu o trigo que está na casa que Pedro fez. Este é o fazendeiro que colheu o milho para dar ao galo que cantou de manhã para acordar o padre de barba feita, que casou o moço todo rasgado com a moça toda mal vestida, que ordenhava a vaca de chifre torto, que atacou o cão, que espantou o gato, que matou o rato, que comeu o trigo que está na casa que Pedro fez. Você ouviu um conto de tradição popular do gênero acumulativo, que traz ações e personagens que se repetem em sequência. Esse tipo de narrativa facilita a memorização do texto e a antecipação dos fatos. É como brincar com as palavras. Experimente agora contar essa história. Fica a dica! Depois dessas dicas de como ganhar dinheiro com as festas juninas, que tal anotar a receita de uma deliciosa paçoca? Pode ser o seu primeiro produto a ser vendido.
Anote aí. Bata no liquidificador, aos poucos, meio quilo de amendoim torrado. Coloque em uma tigela e acrescente 3 xícaras de chá rasas de farinha láctea e 6 colheres de sopa de açúcar. Misture bem todos os ingredientes, formando a paçoca, e sirva em cones ou saquinhos de papel. E aí, quem sou eu? Eu sou a Daniela, diretora da escola. Esse ano teremos festa junina, se preparem. Rádio Escola Empom. A nossa escola em movimento por você. Coordenação: Daniela Cristina Filismino e Gleison Emanuel Rodrigues Alexandre. Direção: Suzene Furtado. Apresentação: Priscila Louredo, Hamilton Pereira e Suzene Furtado. Participações especiais de Rubinho do Vale, Daniela Cristina Filismino, Edson Pereira Arruda Filho, Giovana Jacomini de Moura, Lucas Adriel Vieira Coelho, Lara Palmeira Borges, Alanis Cristine Elias Barbosa, Tiago Reis dos Santos, Ana Paula Lopes de Souza, Ana Júlia Barbosa Aguilar de Araújo. Parceria: Sara Oliveira, do canal Empom em Movimento no YouTube. Edição: Samuel Fonseca. Trilha: B Quadros. Acorde, ainda a poesia, ela é maior que todos os acordes. Acorde, ainda a poesia,